Olá, amigos, visualizadores do canal. Eu tô aqui junto com o Hulk. Não é inverno ainda, mas é quase inverno, né? Eu já tô fazendo um foguinho na lareira, mais um, né, na verdade, no início da noite. Já tá escuro lá fora e o frio do inverno tá chegando, né? Então eu gostaria de pedir, assim como nos outros vídeos do canal, curtirem o vídeo, seguirem o canal para ajudar o canal a crescer, né? É isso que eu peço. E assistam os outros vídeos do canal, que são vídeos não só de fogo, mas de inteligência artificial, de momentos, de paisagens, de lugares bonitos como Natal, Pipa, Mossoró, São Miguel do Gostoso. Tem várias coisas legais. Se puderem passar para amigos, mas se puderem só seguir o canal, curtir o vídeo, já é uma grande ajuda. E deixem comentários do que vocês acharam do vídeo, o que precisa melhorar. É isso. Então tá, vou me despedindo. Um grande beijo a todos. Tchau, tchau.